Olá, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos ao canal Olhos no Céu, saudações a vocês. Estes são os furacões previstos para 2019. A National Hurricane Center divulgou os números de furacões previstos para o Oceano Pacífico e o Oceano Atlântico Leste em 2019. Então, tem uma previsão de furacões que vão atingir os dois oceanos. O Oceano Pacífico e o Oceano Atlântico. Eu vou aumentar a fonte. Eu achei bem curioso essa previsão. A National Hurricane Center, a sigla NHC, divulgou o número aproximado de furacões previstos para 2019. O NHC detalhou que a temporada de furacões começará em maio, meu Deus! no Oceano Pacífico, no Oceano Atlântico, em junho. Poxa, a sismo indicou que espera-se que termine no final de novembro. Nossa mãe, nem começou ainda! Caramba! Então tivemos a África do Sul. Ou seja, Moçambique foi atingido duas vezes. E como se não bastasse, a Índia também. Então vamos lá. Então daqui a mês que vem, o número de furacões vão aumentar. Da mesma forma, ele explicou que para este 2019 está previsto que haverá cerca de 24 furacões no Oceano Pacífico e 21 no Oceano Atlântico. Então só juntando os dois, vão dar um total de 45 furacões em um ano. Resta saber se a intensidade, né? Mas com certeza são fortes, com o nome de furacão, né? Não existe furacão fraco. 24 furacões no Oceano Pacífico e 21 no Atlântico. Então vamos ficar de olhos, principalmente quem mora no Espírito Santo, Bahia, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Fortaleza, Salvador, vão ficar de olhos, principalmente a região costeira do Brasil. O furacão Michael atingiu as costas da Flórida, nos Estados Unidos, em outubro de 2018. Realmente, realmente. Ano passado foi assim. A organização ainda não deu uma previsão de qual categoria será a maior parte dos furacões, embora seja esperado que um par de grandes magnitudes seja registrado. Então eles recomendam tomar precauções e estar preparados para esse tipo de fenômeno natural. O nome dos furacões previstos para este 2019 no Oceano Pacífico são. Então está aqui a lista, né? Já até deram os nomes dos furacões. Tá? Alvin, Bárbara, Cosme, Dalila, Eric, Flossie, Jill, Henrique, Ivo, Juliette, Kiko, Lorena, Mário, Narda, Oitava, Priscila, Raymond, Sônia, Tico, Velma, Wallace, China, York, Zelda. Enquanto a seguinte lista está prevista no Atlântico. Os amados, eu vou deixar o link logo abaixo desse vídeo, ok? Para os senhores também acompanhar. Andrea, ou Andrea, Barry, Chantel, Dorian, Erin, Fernandes, Gabriele, Humberto, Imelda, Jerry, Karen, Lorenzo, Melissa, Nesto, Olga, Pablo, Rebeca, Sebastian, Tânia, Van e Wendy. Inacreditável, né? 42 furacões. Espero que não seja de categoria 3, senão vai ficar muito complicado. Vai ficar muito complicado. Eu espero que não seja em categoria 3. 42 furacões no Oceano Pacífico. Total de 45 furacões. Olha, eu não sei o que dizer. Vamos lá.
Em seu comunicado, o NHC detalha que, desde 1953, as tempestades tropicais do Atlântico foram nomeadas a partir de listas originadas pelo National Hurricane Center. Agora eles são mantidos atualizados por um comitê internacional da Organização Meteorológica Mundial. Os nomes são usados em rotação e são reciclados a cada 6 anos. Ou seja, a lista 2018 será usada novamente em 2024. Da mesma forma, por razões de sensibilidade, haverá apenas uma mudança na lista caso um furacão seja tão mortal ou oneroso. Bom, deve ser uma falha na tradução. Se uma tempestade se formar fora da temporada, o próximo nome da lista será escolhido, de acordo com a data do calendário atual. Por exemplo, se um ciclone tropical fosse formado em 28 de dezembro, ele serviria e levaria o nome da lista de nomes da temporada anterior. Se uma tempestade se formasse em fevereiro, seria nomeado a partir da lista de nomes para a temporada seguinte. Lembrando, pessoal, que o nome é de menos, né? No caso de mais de 21 ciclones tropicais nomeados, ocorrem na Bacia do Atlântico. Em uma temporada, as tempestades adicionais receberão nomes do alfabeto grego. Então é isso daí. Então, de acordo com a ONHC, de acordo com o NHC, 45 furacões vão atingir o planeta, os oceanos. A fonte é da National Hurricane Center. Eu vou deixar o link da página para quem quiser acessar. São 45 no total, né? Então vamos ver se realmente vai começar a partir do mês que vem. Estamos em maio, vai começar a partir de junho. Lembrando que é que eu sempre venho dizendo, o aquecimento dos mares leva-se a isso, tá? Leva-se a isso. Cada dia que passa, os furacões estão aumentando gradativamente, os eventos em geral, né? O aquecimento dos mares leva a isso. A radiação solar entrando com excesso, automaticamente a tendência é aumentar o número dos furacões e sim a sua potência. Lembrando que alerta para Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Ventos poderosos estão atingindo ou podem atingir a região sul, o comunicado da Marinha Brasileira. Não é certo do Rio Grande do Sul e Santa Catarina serem atingidos por fortes ventos, até mesmo ventos acima de 100 km por hora. Então, quem mora nessas regiões, tomar cuidado. Quem gostou desse vídeo, dê um like, inscreva-se e aperte o sininho para receberem as notificações. Um forte abraço e até a próxima.